O Pai meu, o Pai seu, o Pai nosso, todos os pais, os que estão no céu, os pais da terra, os de paz e os de guerra. O Pai que assumiu e o Pai que sumiu. O Pai que voltou, o Pai que você nunca viu, o Pai que é cego e o que vê demais. O Pai que é mãe e a mãe que é pai. O Pai que lê jornal, o Pai que não lê nada, o Pai brigão e o Pai que conta piada. O Pai que a gente ajuda, o Pai que dá mesada, o Pai elegante e o Pai de camisa cavada, o Pai viajante, o Pai que não sai. Em nome do seu, do meu, de todos. Pois tem pai que ama e tem pai que esquece do amor. Tem pai que adota, tem pai que abandona. Tem pai que não sabe que é pai. E tem filho que não sabe do pai. Tem pai que dá amor, tem pai que dá presente. Tem pai por amor. E tem pai por acaso. Tem pai que se preocupa com os problemas do filho. Tem pai que não sabe dos problemas do filho. Tem pai que ensina. Tem pai que não tem tempo. Tem pai que sofre com o sofrimento do filho. Tem pai que deixa o filho esquecido. Tem pai de todo jeito. Tem pai que encaminha o filho. Tem pai que deixa o filho no caminho. Tem pai que assume. Tem pai que rejeita. Tem pai que acaricia. Tem pai que não sabe onde está o filho que precisa de carinho. Tem pai que afaga. Tem pai que só pensa em negócios. Tem pai de todo jeito. E que Deus, Pai, abençoe a todos os pais nessa sua missão de pai.